Paxambu. Aqui começa a nossa viagem por lugares onde a riqueza brota da terra, em fontes de água cristalina. Do Morro do Caxambu vêm as águas poderosas que deram fama e o nome à cidade. Em tupi-guarani, Caxambu significa água que borbulha. Foi em torno das fontes que a vida se desenvolveu. Um dos jeitos tradicionais de conhecer a cidade é fazendo um passeio de charrete. O seu Ivo vai nos conduzir por esse passeio e nos mostrar os pontos mais visitados de Caxambu. Seu Ivo, são muitos turistas, né, que procuram passeio. Muito turista na cidade. Nós somos 42 charreteiros, né, e dá uma média de 80 passeios num dia. Essa é a igreja matriz, a principal. A igreja foi fundada em 1748, né? É a Nossa Senhora dos Remédios. Nossa Senhora dos Remédios é padroeira de Caxambu. Aqui é a Praça 16 de Setembro. Dia 16 de setembro é aniversário da cidade, né? Aqui era o cassino do Hotel Glória. Hoje virou uma sala de conferência, né? E uma feira, tem uma feira de artesanato aí também. Seu Ivo ainda não era nascido quando o glamour dos cassinos atraía turistas de todos os lugares. Do Brasil todo e do mundo inteiro. Porque os cassinos eram luxuosos disso. Seu Paulo guarda as cartas e as fichas como lembrança do tempo em que trabalhava com o jogo. Ficha era a segunda moeda. Tinha gente que preferia a ficha do que o dinheiro. Continuamos nosso passeio pela cidade. Aquela é a igreja de Santa Isabel. 1868 foi fundada a igreja, né? A história da igreja diz que a princesa Isabel, ela não podia engravidar, né? Ela fez o tratamento com as águas, conseguiu engravidar, aí ela mandou fundar a igreja para a cidade. Por isso que ela chama a igreja Santa Isabel. Aqui é a entrada principal do Parque das Águas, funciona das 7 horas da manhã até as 6 da tarde, né? Aí é o cartão postal da cidade, né? Não é difícil descobrir por que as árvores se fecham em alamedas. O lago exibe águas tranquilas. E em meio ao verde bem cuidado, o maior complexo hidromineral do mundo. 12 fontes para tratamentos diferentes. Para adquirir propriedades curativas, a água daqui percorreu longos caminhos durante séculos. A água percorre uns veios, que chamam veios alcalinos, e esse percurso entre ela vindo da chuva, entrar no chão, no morro, e sair numa fonte leva em torno de 500 anos. Elas foram descobertas no século XVIII e recebem nomes dos visitantes ilustres do Império. Fonte Leopoldina, Princesa Isabel, Dom Pedro. Depois de 50 anos de serviço no parque, Dona Teresa diz que testemunhou muitos casos em que a água curou as pessoas. Eu vivi aqui, me cresci. Então isso não é lenda, né? É verdade mesmo. A água é tão abundante que as torneiras não podem ser fechadas. Esta daqui é uma das fontes mais curiosas de Caxambu. A água jorra apenas 3 vezes durante o dia, mas não dá para prever a hora que isso vai acontecer. Por isso, quem vem para cá fica esperando o momento certo desse fenômeno. A explicação é a concentração natural do gás que vem da terra e provoca pressão. Nós tivemos sorte. Depois de alguns minutos, os primeiros jatos de água. O jato atinge 6 metros de altura. Sueli entra embaixo da água com prazer. Eu fico aqui o tempo todo que for preciso. Já fiquei 5 horas uma vez. De tarde, com frio, com sol, com chuva, é muito bom. Para completar a visita ao parque, um passeio de teleférico. De cima, a vista do lago, do bosque, da cidade a mais de 1000 metros de altitude. Aqui é um paraíso na terra. Aqui
Bem perto, a apenas 4 quilômetros de Caxambu, fica uma pequena cidade que alimenta uma grande devoção. Baipendi é a terra de Nhã Chica. A vida é calma nas ruas de Baipendi. Nas calçadas, os artesãos se dedicam à cestaria. Mães e filhos trançam bambu e palha, uma tradição de muitas gerações. Há um século, outra arte virou atração da cidade. Na igreja de Nossa Senhora do Bom Cerrado, há uma obra considerada única no país. A decoração da nave central foi toda talhada em cedro por um padre. Ele fez questão de criar motivos tipicamente brasileiros, como folha de bananeira. O artista, ele não foi buscar a inspiração europeia, o modelo europeu. Ele buscou na flora regional e nativa os motivos para a incorporação nesses trabalhos aqui. Mas o que mais atrai visitantes a Baipendi é a fé em Francisca Paula de Jesus, a Nhã Chica, uma mulher simples que dedicou a vida à caridade e à clarividência. Ela era procurada pelos pobres carentes, né? E não só por eles, como também pelos poderosos do império, da corte. Então eles vinham do Rio de Janeiro para se aconselhar com ela. E ela, apesar de ser uma analfabeta, filha de escrava, ela era muito inteligente, muito sensível e sábia. Nhã Chica foi enterrada na igreja construída em sua homenagem. A devoção a ela comove os fiéis. É mais do amor. Entendeu? A gente fica muito emocionado, né? Porque na nossa vida aqui no Baipendi tem sempre, em todas as casas, Nhã Chica. São dedicadas a ela as homenagens mais sinceras dos moradores. Janelas enfeitadas esperam pela procissão. A minha mãe conheceu a Nhã Chica, ela sempre nos contava os milagres, as coisas que ela falava, como tem muita coisa nos livros, sabe? Agora, os fiéis esperam que o Vaticano confirme o que para eles já é uma certeza, as graças da ex-moradora. A seguir, as riquezas de Araxá, água e lama. E aprenda a fazer figos cristalizados. Minerais, Araxá tem outra riqueza, a lama. Na cidade, os banhos de todos os tipos se transformaram em rituais para o corpo e o espírito. Araxá fica no alto das montanhas. Foram os índios que escolheram o nome da cidade, que significa lugar alto, de onde primeiro se avista o sol. A terra de artesãos e doceiros tem um passado curioso. As ruas estreitas e os casarões antigos guardam muitas lendas, mistérios. Histórias que Dona Lina conhece em detalhes. No casarão em estilo colonial, de mais de 200 anos, ela interrompe o serviço na cardadeira para contar casos com prazer. A Dona Beijo, o que eu lembro muito contar dela, que ela frequentava a missa aqui no São Sebastião. É verdade que ela era bonita por causa das águas? Eu acho que é, porque ela usava das águas, né? Deve ser isso. Que as águas, ela já nasceu no meio das águas, né? Então ela usava das águas, ela era linda mesmo. É a fonte da juventude. E as histórias e causos contados por Dona Lina também são confirmados por seu José Álvares, que conhece como ninguém a fama e o poder de cura das águas e lama de Araxá. Ele ainda se lembra de quando foi descoberta a primeira mina de água sulfurosa. Quando perfurou, ela jorrou como um poço artesiano. Água quente, com a temperatura bem acima de 20 graus, com um gosto hoje, naquela época, um gosto muito mais forte de coco. Com a lama e o sal sulfuroso nas mãos, os vendedores oferecem saúde e vida longa. Diabética, todos os problemas do estômago. Essas promessas atraíram milhares de pessoas para a cidade desde o século passado. No conjunto de prédios das termas, um corredor de 100 metros de comprimento leva a um lugar onde a beleza da arquitetura transporta os visitantes.
painéis da década de 40 mostram paisagens de várias cidades do circuito das águas. Aqui, quando o pessoal entra, que passa por aquela porta, a maioria das pessoas fala com a gente assim: eu senti uma energia diferente. Aqui há mais de 25 tipos de banhos diferentes, de lama, pérola, energético, afrodisíaco e o banho de pétala, digno de reis e rainhas. A sensação é inexplicável, é relaxante, além de hidratar a pele, muito bom mesmo. A música clássica completa o ambiente. Experimentamos diversos tipos de música, sempre orquestradas. E a gente viu, né, depois de muita pesquisa, que quando as pessoas tomam esse banho escutando valsas, elas se sentem mais relaxadas. E no fim do banho, uma voz ecoa entre os afrescos. No centro de uma mandala, uma cantora entoa um mantra. Nós estamos dentro de uma acústica bastante especial, que é a acústica que eu trabalho aqui. Então dá sempre uma leveza muito grande no som que é produzido aqui dentro. Um som que harmoniza a mente para completar o ritual de lavar a alma. Agora vamos ver a receita mais votada em nossa pesquisa por telefone. A maior parte dos telespectadores escolheu aprender como se faz figo cristalizado, um doce tradicional da cidade de São Lourenço. Agora a gente vai aprender a fazer o doce de figo cristalizado. 3 quilos de doce de figo em calda, 2 quilos de açúcar e 1 litro de água. Agora a gente vai escorrer figo na peneira. Tirar toda a calda, para ele ficar sequinho. Naquela água que estava fervendo, a gente vai colocar o açúcar para fazer a calda para passar o figo. Depois de umas 2 horas, ele já está pronto para passar o figo. Agora está no ponto, ó. Deu ponto de fio, tá vendo? Já pode passar o figo. Agora você vai pegando aqui, ó, vai passando na calda. E da calda você vai tirando ele rapidinho e vai passar no açúcar. Tudo rapidinho. Aqui está o nosso figo cristalizado, ele vai bem com queijo Minas e também puro. Bom apetite para vocês. O Terra de Minas vai mostrar no próximo programa um especial sobre o Parque do Caparaó. Você vai poder escolher entre 2 receitas da região. Se você quer aprender a fazer pão de mandioca, ligue para 3209-9700. Para votar na receita de bolinho de fubá frito, o número é 3209-9701. A seguir, uma cidade construída dentro de um vulcão, onde as águas nascem quentes. E conheça outras belezas do Circuito das Águas. O de Caldas é conhecida por suas águas quentes, mas também ganhou fama por ser a cidade dos namorados. A cidade foi construída dentro de um vulcão extinto, ao lado da Serra de São Domingos. Por isso, aqui a água quente brota da terra a uma temperatura de 45 graus.
Convite para um banho. Nas termas, há 134 salas para relaxar com a água sulfurosa. No prédio em estilo neo-romano, do começo do século passado, também há tratamento de fisioterapia. Os aparelhos são da década de 20, foram fabricados na Alemanha. Nas ruas da cidade, construções imponentes como o Palace Cassino e o Palace Hotel, com suítes que já foram disputadas por personalidades históricas. No passado, artistas como Carmen Miranda, Orlando Silva e Carlos Galhardo caminharam por aqui. O corredor do hotel mais tradicional, inaugurado há 73 anos. E este quarto, suíte número 522, era o preferido do presidente Getúlio Vargas. Nas décadas de 30 e 40, era aqui que ele costumava passar as férias com a família. Poços de Caldas cresceu, mas ainda é conhecida por algumas pessoas como nos velhos tempos. Cidade dos Namorados, a Fonte dos Amores, é um dos lugares mais visitados daqui. E há quem diga que as águas que descem desta montanha garantem paixão eterna. Diz o meu pai, há 30 anos atrás, né, que ele veio aqui e bebeu a água. Estão casados até hoje, né? Então eu, minha namorada, primeira vez aqui, estamos seguindo aí a tradição do local. À noite, casais de todas as idades passeiam pelas praças. Dona Dione e seu Carlos gostam da atmosfera romântica e há 20 anos saem de São Paulo para passar uns dias aqui. Eu gosto do clima, acho um clima saudável. Difícil resistir ao clima, principalmente ao som da seresta. É muito bom. A gente vem todo ano de São Paulo pra cá. E a gente vem dançar aqui. Esse é meu marido. Tá sempre dançando assim, alegre? Alegre sempre, né? Cada parada do Circuito das Águas há uma paisagem, uma história diferente que vale a pena conhecer. Viaje agora até o maior parque de todas as cidades da região e embarque ainda no Trem das Águas. No século XIX, a cidade de Cambuquira foi considerada por lei estância hidromineral. São 6 fontes de água e um clima ameno que atrai quem quer cuidar da saúde. A temperatura média do ano aqui é de 19 graus. Na cidade vizinha de Lambari, uma atração diferente. A maior buganville do mundo, segundo o livro dos recordes. Mas nem a árvore, nem a água abundante da cidade são tão curiosos quanto esta construção monumental. O palacete foi erguido em 1911 para ser um cassino, mas mesmo com um investimento altíssimo, ele só funcionou um dia. As portas foram fechadas depois da inauguração, porque o empréstimo feito para a obra não foi pago. Hoje, o prédio é da Secretaria de Turismo da cidade. Alguns detalhes e poucas peças restaram para lembrar o luxo da época. Venceslau Braz veio e pegou todas as máquinas para quitar essa dívida, né? E a única coisa que sobrou mesmo para contar a história foi o caça-níquel, que é da época também. A próxima parada é São Lourenço. A cidade é a mais movimentada do Circuito das Águas e tem o maior parque da região. Não é a primeira vez que esses turistas saem de São Paulo para vir aqui. O grupo, que começou pequeno, hoje tem 35 pessoas. Por que voltam sempre? A cidade também, né? Muito gostosa. O povo muito educado. Os doces. Muito educado. Os doces. Os doces, então. A comida mineira. Comida mineira. A comida mineira. Ah, é mesmo. Muito bom. Aí a água. A água. A água. Esse excelente parque aqui, muito lindo. Aqui, quem vai nos mostrar as fontes de água mineral é Dona Tereza, que escreveu 2 livros sobre o parque e conhece tudo como a palma da mão. E é a fonte ferruginosa.
Ela, como vocês reparam ali, a indicação é anorexia, anemia, astenia. Eu gosto de água de coco. E aí, assim, misturar com ferrugem, com ferro, né? Uma delícia. Deixa bem, aqui... Dona Tereza mostra a primeira fonte descoberta aqui. Ela é naturalmente gasosa. A água de São Lourenço, toda ela, é gás natural. O caminho entre as fontes é cercado de mata nativa e de bichos acostumados com a movimentação. Os macacos não se importam com a aproximação dos turistas. Mais à frente, chegamos a uma parada obrigatória para muitos visitantes. A imagem de Nossa Senhora dos Remédios está no parque desde o século XVIII. Quem se cura com a água deixa aos pés da santa uma placa em agradecimento. Elas são muitas, quase 200. Dona Tereza apresenta a última fonte. A água sulfurosa é usada por muitas pessoas para curar alergias. Este casal do Espírito Santo está fazendo um tratamento. É a terceira vez que os dois voltam ao parque. A gente vem de Vitória, que são 700 quilômetros de carro, né? Então é uma viagem longa, mas vale a pena. Olha que nós, eu e meu marido, viajamos muito. Conhecemos outros países, mas achamos que São Lourenço é um dos melhores lugares do mundo. É o fim do passeio para eles, mas muitos só vão embora depois de conhecer outra atração da cidade, a antiga estação ferroviária. Nós vamos embarcar na Maria Fumaça, uma locomotiva inglesa de 1928. Hoje, o trem das águas vai de São Lourenço à cidade vizinha de Soledade. Mas na década de 40, ele percorria todo o circuito das águas. O caminho entre as montanhas é curto. A viagem de uma hora é ao som de viola em todos os vagões. Chegamos à Soledade. Aqui uma pequena parada para conhecer o artesanato de cestaria, doces e bordados. A Maria Fumaça faz o caminho de volta a São Lourenço. Achei um encanto a viagem, super alegre, super divertida. Achei um amor. Matei a saudade, porque quando criança eu fazia muito essa viagem, nesse tipo de trem, até Caxambu. Quem faz a viagem pelo Circuito das Águas, sai daqui com uma certeza. Vale a pena, vale a pena, e eu vou voltar. Com certeza. O Terra de Minas de hoje termina aqui. O próximo programa é um especial sobre o Parque do Caparaó. Não perca a viagem até o Pico da Bandeira. A gente se vê na semana que vem. Até lá.